That's a trail you can go, and you can have ocean view all the time, and you can walk on the time here and keep going around the ocean, and then you can go down to the beach the far away, then have sand. Here is only rock, but over there you have sand. Aqui é a praia, né? Você pode ir por esse caminho e daí você dá a volta e vai chegar numa praia com areia. Very nice view, and muito bonito para se ver. E daí aqui é só a praia, o mar aqui é só pedras, mas mais para frente é areia. It's a very nice walk, nice place to be. I think somebody who like to hike and stuff, that's a very nice place. And the nature you can see. Você pode ver a natureza aqui, é muito legal. Eu não vou muito longe não, porque eu não tô com calçado próprio para hiking, para caminhada, então não vou muito longe. I don't have proper shoes for hiking, that's why I'm not going too far away.